Pelas minhas estatísticas, eu estou aqui fazendo a pesquisa aqui na Rua 15 de Novembro, onde aconteceu a movimentação em defesa do governo, compareceu, eram 2.000 pessoas aproximadamente. Então, vamos ver se achamos mais alguns dados aí, que até agora foi 2.000 pessoas. Agora vamos ver quantos que aparecem no próximo domingo, né?